E aí, galera, como é que vocês estão? Eu acabei de acordar, real. E que legal, já são 11h50 da manhã. Eu acordei agora porque é férias e aí eu vou dormir muito tarde. Não sei, eu resolvi gravar um vlog porque faz tempo que eu não gravo. Não sei, nem acho que não vou fazer nada hoje. Aliás, não sei direito. Eu sinto falta de fazer vlog, cara. Mas eu não tô fazendo muito. Tipo, essas férias. Porque basicamente assim eu nunca tô saindo. Lembra aquele vídeo? Me preparando para a melhor férias das minhas vidas. Eu conto, vocês contam. Pô, não tá sendo ruim, mas não tô fazendo nada assim. Tipo, no início das férias eu viajei e tal. Mas agora eu tô ficando literalmente todos os dias em casa, assim. Então, tipo, não tenho o que eu vlogar. E daí, se eu ficar fazendo vários vlogs, vai ser tipo tudo a mesma coisa. Eu deitada, assistindo alguma série. Vou ir lavar meu rosto, escovar o dente agora, porque, nossa, tá oleoso, né? Óbvio, verão. Cara, eu tô com sono. Deixa eu falar pra vocês. Acabou de lançar o qual o próximo youtuber de sucesso, alguma coisa assim, não é? Do Lucas Angel. E a minha amiga Eduarda, ela tá participando, então eu vou assistir. Vamos ver, tá? Vou analisar igual os jurados. Mentira, fazer nada disso. Quem sou eu pra ficar analisando o youtuber, pelo amor de Deus? Cadê a Eduarda, gente? Pelo amor de Deus. Eu acabei de ver, tem 53 minutos de episódio. Vou ficar devendo essa pra vocês, pessoal. Vou ficar devendo essa. Adorei. Já adorei, gente. Dá o prêmio pra ela, já pode dar. Brincadeira, eu não conheço os outros participantes, não quero treta aqui, pelo amor de Deus. Enfim, eu tô fazendo clout a partir de reality dos outros. Finge, tá? É só porque eu não tenho realmente muito o que falar nesse vídeo. E aí eu tô inventando. Eu já falei pra vocês em outros vídeos, mas eu não sei se vocês sabem. Mas lembra quando eu falava mal de TikTok? Essa pessoa não existe mais, porque eu passo... Se eu não tô assistindo série, eu tô, tipo... Eu fico no TikTok vendo, tipo, todos os vídeos. Eu posto uns... Só que é tudo no privado, então vocês não veem. Mas quem sabe eu não começo a postar normalmente... Melhor não, eu não quero, sei lá, meio... Mas eu acho legal assistir. Ah, e olha o que lançou aqui, pessoal. Segunda temporada. Tenho que assistir depois. Mas eu tava falando com a minha amiga e a gente decidiu do nada de hoje ir no shopping daqui a pouco, porque ela tem que fazer umas coisas lá. E, cara, como eu não vou fazer nada hoje, eu resolvi ir junto. E é isso, daqui a pouco... Agora são 12h30, é isso? Sim. Então daqui a pouco eu tenho que almoçar, me arrumar e ir lá, mas tipo. A gente não queria falar nada não, hein? Mas eu tô com uma vontade de comer pizza. Só que assim, é meio-dia, sabe? Na linha quieta um pouco. Nossa, seria tudo. Enfim, só um desabafo, tá? Eu vou ver se a. Vou ver se o almoço já tá pronto. Porque eu tô com fome. Cara, sabe uma coisa que eu faço? Eu como de colher. Por quê? Porque aí... tá bom. Depois eu não preciso limpar o garfo e a faca. Não, óbvio, se eu tô, tipo, comendo carne, frango e precisa cortar, eu vou pegar uma faca. Mas se não há necessidade, não há necessidade. Camel, vem cá. Sai daqui. Sai daqui. Nossa. Eu tô faz, tipo, um tempo já aqui deitada, sabe? Depois quando tu almoça e tu fica, tipo,
não sabe o que faz da vida, então sou eu. Tô pronta de cancelar isso aqui pra ficar aqui, dar um ronco, sabe? Não, eu não vou fazer isso. Porque eu fiquei a semana inteira reclamando que eu não saía de casa, aí o dia que eu posso sair de casa, eu quero dormir. Então eu não vou fazer isso, vamos pra luta então, pessoal. Luta, quero dizer com isso, me arrumar. Eu forço um pouco às vezes, né? Mas finge. Isso é o que acontece toda vez que eu vou sair. Eu coloquei essa blusa aqui, eu botei uma saia por baixo, só pra não parecer que eu tô sem nada. E enfim, eu vou assim mesmo. Eu vou botar essa bota. Se vocês não viram meu último vídeo, inclusive, é montando looks. E tipo, hoje eu coloquei a coisa mais básica que tem. Enfim, eu vou arrumar as coisas aqui rapidão, porque eu já tenho que sair, assim, como sempre eu tô atrasada, né? Que vergonha. Vazado aqui, mano. Os caras estão quase nos expulsando. Que bonitinho, não? É. Da Puma. Florina. Pena. Uma foto com você? Não! Vamos embora, mano. Nossa, eu odeio homem. E vocês, pessoal? Mano, eu tô chocada que foi isso. Cara, ele ficou. A gente tava tirando foto. Daí ele ficou, tipo, sei lá, um tempinho parando, tipo, olhando assim a gente tirar foto. Eu achei que ele tinha passado, velho, quando tava tirando. Não, ele tava olhando, daí por isso que eu te falei. E daí ele pegou e falou: moça, te achei muito bonita, posso tirar uma foto? Daí eu: não, obrigada. Já vai dar 7 da noite, a gente ficou muito tempo lá, na real. Só de sair um pouco de casa já foi bom, porque juro, eu tava enclausurada aqui, tava, sabe, meio... E nossa, eu tô cansada, na real. Acho que eu não tô muito acostumada a sair de casa, não. Aí quando eu saio... Mas provavelmente agora eu vou, tipo, tirar maquiagem, tirar roupa. Vocês conseguem... Me respondem. Vocês conseguem ficar com a roupa que vocês saíram, tipo, quando vocês chegam em casa? Eu logo troco pra botar um pijama, assim, uma roupa confortável, sei lá. Vocês querem ver o que eu comprei? Ó. Então. Vocês piscaram e eu já troquei de roupa. Eu tô com a mesma blusa. Eu uso, tipo, blusa, assim, tanto pra sair quanto pra ficar em casa. Não muda nada. Eu tô, tipo, com esse short, com essa meia e... E esse é o meu pijama, tá? Enfim, eu vou mostrar agora o que eu comprei. Tipo, eu não quero mostrar muito em detalhe porque tem coisa do material escolar, mas, tipo, eu comprei bala, hidratante labial, umas coisas na livraria, tipo, um estojo e umas canetas, que aí eu mostro no vídeo de material, que eu acho que vai ser o próximo vídeo do canal. Não sei ainda quando vai sair, porque, pra vocês estão me perguntando, a minha mochila ainda não chegou, eu pedi pela internet e tudo mais. E aí eu quero fazer o vídeo completo, obviamente. E aí... Mas no próximo vídeo, pode ter certeza que vai ser o de material. Então, fiquem ligados. Deixa eu falar. Vou selecionar aqui fotos que a gente tirou hoje. Pra vocês terem noção. Tem, tipo, muita foto. Tipo... Vocês veem lá, tipo, 3 fotos no máximo. Mas, tipo, é muita foto que a gente tira, real. Thank you.
Desci aqui pra jantar e não tem comida, cara. White girl problem, obviamente. Porque tem, mas não tem a comida que eu quero, que é o quê? Tipo, pizza ou alguma coisa assim. Acho que eu vou pedir pizza no iFood, cara. Será? Acho que eu vou pedir, mano. Sexta-feira, sabe? Vamos pedir alguma coisa, não sei. Ó, abri o iFood aqui. iFood, será que eles queriam me patrocinar? Seria legal, né? Frango catupiry é bom. Quatro queijos eu gosto bastante. Ou tipo calabresa, né? Ai, meu. Atenção. Yay. Eu pedi uma pequena, né? Só pra mim, mas... Enfim, tudo, cara. Vai ser isso o resto da minha noite, então espero que tenha ficado legal e vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça do like, também se inscrever aqui embaixo no canal. Eu vejo vocês no próximo vídeo, tá bom? Beijo, tchau.